E aí, gurizada, tudo bem? Estamos hoje aqui em Brasília trazendo o pedido do Luiz Carlos da Costa, empresa São Cristóvão, no G7200 Facelift, na linha Brasília, Patos de Minas, com parada em Paracatu. Temos aí pela frente trajeto com 437 quilômetros, em torno de 8 horas de viagem, isso no trajeto real. Passagem a R$ 115,00 no executivo, com saída às 11 horas. Informações que tu confere lá no site clickbus.com.br. Bom, pessoal, tudo certo, bagagem carregada e passageiros embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje saindo aqui no mapa EAA normal, na versão 1.35 do Euro Truck Simulator. Mapa e ônibus, links aqui na descrição. Lá também, link para o formulário de pedidos de viagem aqui do canal. O formulário reabre no dia 31 de julho, 19 horas, horário de Brasília, para novos pedidos. chegando em Paracatu, vamos lá até a rodoviária. Paracatu. Vamos lá, seguimos viagem. chegando, pessoal. Vamos até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Luiz, de Brasília a Patos de Minas com a São Cristóvão. Obrigado por ter assistido, a gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais!